objetivo é blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de blackjack: roleta, quest game, high-low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 tibecoins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Fudeu. Não deu. Não deu, velho. Pra caçar. Ai, meu Deus. Ah, pronto, tem um monte de bicho de novo. Ah, mas a Wave Energy é bem melhor, velho. Porra, nem compara, velho. Ai, morri. Ah, morri. Filha da puta, morri, droga. Dá nada. A few moments later. Mesmo. Caralho, isso quer me matar do coração, né, viado? Quase que morri aqui. Tamo junto, bravo. Com tudo, velho. Eu já tô aí de novo morrendo na frente do... Eita, nós. Calma. Ah, o que eu vou fazer? Eu tô sem mana, velho. Eu tive que sair, eu ia morrer, velho. Fechei minha mana aqui. Então vai lá e trapa, velho. Vai lá e trapa. Vai lá e trapa, então. Credo, mano. Quiser, ó, como eu tô de live, eu posso ficar em outro lugar, tá ligado? Investigando alguém, se eu ativar um... Não, acabei de abrir, vai daqui 10 minutos ela vai ficar online. Ai, ai, é pra esquerda, é pra esquerda, é pra esquerda, é pra esquerda, é pra esquerda. Mano, 700 metros. Nossa. Tomei trap, volta aqui, volta aqui. Tomando da entrada do cobeirão, vou morrer, vou morrer, não. Poxa, bate pote não foi, velho, morri agora. Corri, meu filho. Não, o link acabou. Ele entra porque ela dá choro e mais. Aí bate no bicho e ele entra. Morri! Olá, olá!
Vixe, mãe. Foi olhar a live? Fui olhar o Echone Massa. Ah, não. Mãe, voltou leve. Aonde foi olhar o Echone Massa? Não sei o que é Echone Massa que eles estão falando aqui. O teclado, mãe. É um ataque do teclado. F8. Ah, que ódio. Carniça, dormiu no ponto. Sim, eu fui olhar ali, devendo... Oh, mas ô, oh, Hugo, precisar de recar pra caçar, pode me chamar, tá vendo? Cliquei, foda-se, vou clicar. Pedra. Montaria! Peguei essa porra. Mano, sobe, peraí. Nossa! Vai, sobe. Nossa, tô de root, viado. Não, não dá pra ter um buraco aqui, mano. Nossa. Ah. 3 mil segundos. Corrista, velho. Tomei HS na hora, assim. Pum! Eu fui usar o cheiro. Tá ego. Não. Esse é o cheiro. Puxa, eu estava vivo, é meu. Tá com. Curva, mate. A perdola. Nie zażemutamy, pa, wrzucić, kurwa. Ale dla ciosa zabrało. No jak to... Ej, Robin, dałeś się to nas dojść najpierw. Nie, noś to nie. Mas se que morre. Nossa, ele tá morrendo mesmo. Lógico que eu morri, velho. Estouraram a slime do meu lado, velho. Vocês têm... Ué. Vai lá, me espera lá. Vai fazendo a box lá. Vai lorando, cara. Tá pra você. É, de box em box. Vai lá, me espera. Não tem pedido gorô, mano. Vocês são mó chato. Boxe, boxe. Ela é... Não, tem que morrer. Nossa, morreu. Como? Nossa, calma aí. Mano, eu morri lourando. Eu morri lourando. Ela morreu, ela tava lá fora da tela. Nem vi, tá tudo. Morreu. Tá muito lag, mano. Tipo, muito lag. Eu não consigo nem dar o combo direito, a rotação. É. Peguei. Abri. Dropei. Ai, vamos lá. O Gui pegou o axe de uma mão, velho. Bum!